Olá, moradores do Distrito Federal, olha a liderança aqui na cidade cultural, no bairro de Santa Luzia. Nós estamos aqui bem no Parque Urbano, de frente à Associação das Mães Guerreiras. E vamos aqui fazer o vídeo, porque os animais também agora têm lei, hein? Criaram a lei para defender os animais. E nós, como liderança, tem que estar agarrado com os animais também. Como é que pode, hein? E nós estamos aqui com a Silvaneide. A Silvaneide tá há tempo pedindo à administração regional da cidade cultural terra para aterrar a área para poder botar os animais lá. E não tá arrumando nem terra. Nem terra. Ah, tá de lascar. E nós vamos passar aqui a palavra para a Silvaneide para ela poder fazer o seu pedido às autoridades, porque criaram a lei, e a lei que protege os animais, e eles estão aqui abraçados com essa causa e nós estamos juntos. Né, Silvaneide? Conta a tua história aí e faz o teu pedido aí para as autoridades para ver se tu é atendida. Bom dia, pessoal. Meu nome aqui é Silvaneide. Aqui eu não venho fazer um pedido, eu venho pedir um socorro. É um socorro porque você mostra os cachorros. Um socorro porque nós estamos com essas séries de animais soltos na rua, passando fome, frio, sede, e a gente pede um socorro das autoridades. Não está custando muita coisa para eles, porque a gente iniciou, nós já temos o início da ONG, nós temos uma ONG iniciada, nós temos o terreno, a ONG está por a metade, as coisas por a metade não funcionam, tem que ser concluído. Pessoal, vocês aí que têm condições, que possam nos ajudar, nos socorrer, nós estamos pedindo socorro. Não para nós, mas sim para eles, porque nós temos nossa casa, nosso pão de cada dia, nosso teto, nosso aconchego. Agora nós se sentimos mal porque ao nosso lado nós temos o nosso jardim de 4 patas, sofrendo com fome, com sede nas ruas. Então a gente está pedindo socorro. O que é que acontece? Nós estamos com uma ONG ali para finalizar, temos 2 meses que a gente tenta o aterro, é barro, é terra que a gente pisa em cima, não custava muita coisa. Gente, eu peço socorro carecidamente por esses animais, porque o início nós já temos. Um deputado não iniciou uma ONG, nós temos muitos animais, estrutural em Santa Luzia, onde mais nós temos. Então é assim, não custa, a união faz a força e a força faz a diferença. Vamos jogar o aterro, vamos jogar o telhado, vamos jogar o portão, vamos jogar nossos animais lá dentro da ONG, tirar da rua. A gente queremos mostrar para vocês que nós temos força e coragem, mas nós não temos condições, mas vamos nos socorrer. Eu peço carecidamente, eu sou mãe e vó de pet, eu amo os meus e amo os das ruas, e se eu pudesse eu acolhia todos, mas eu não posso. Então, esse recado vai para vocês, se puder, dou uma telha, dou um caminhão de aterro, o que vocês puderem, vamos socorrer os nossos animais da Santa Luzia, já que um deputado, um governador não tomou as providências, que tem mais de 2 anos que eu escuto, vamos tirar os animais da rua, da Santa Luzia estrutural, até agora ninguém fez nada. E a gente tem um comércio, vamos nos socorrer, vamos socorrer nossos animais, vamos trazer felicidade para os nossos animais e para nós que choram por eles. Tá bom, olha aqui, nós estamos aqui, olha, a população da cidade cultural e do Distrito Federal, olha, eles estão pedindo aqui só terra. Mas sabemos que os animais precisam de raça, de alimentação, precisa de medicamento, porque é muito fácil ter a lei, e a lei só foi criada, e a lei não vem amparar, a lei foi criada para amparar os animais. E nós estamos aqui abraçados com essa causa. Esse é o nosso trabalho de rua.